Bom, é só. Eu não sei se eu vou fazer isso, mas eu. Pensei em. Pegar o modelo do Stop Art e. Tipo, vou reformar o servidor do Discord pra ser mais produtivo. Produtivo que eu digo é criar um propósito naquela porra ali de ficar só o pessoal punhetando ali. Mano, tem gente que tá perdendo a vida ali, tipo, deixando o tempo passar, não fazendo porra nenhuma. Cansei dessa merda, mano. Que você me falou, me parece que seu PS virou tipo panela própria da distopia. Ou sei lá. Como De assim, fato tem que panela dar uma própria? reformulada. Tipo, os caras estão lá pra zoar, eu sou artista, com essas coisas, não mora produzir porra nenhuma. Grupinhos, cara. Nossa. Eu só tô palpitando, porque foi que você me. Eu tô tirando conclusão assim, tá? Cara, o teu problema é que tu é muito perturbado, mano. Ok, Tu vou é só muito aceitar isso. perturbado, mano. Só acertar, Tu então. é realmente muito perturbado. Tipo, tu criou uma. Tu realmente não se desprende de signos de 2017, tá ligado? Você tá De preso nisso. 2017, cara, vai se fuder. Panela não existe mais, não. É isso aí. Cara, tu tá tipo, especulando que tem um grupo, o pessoal tá entrando pra poder. E ninguém produz Não, não tô nada e falando que ninguém tá fica. entrando, tô falando que só criou um grupo mais fechado, assim. Aí o nego ficou fechado não pra produzir. Você falou que ele tava produzindo, porra. Quê? Cara, tu tá colocando. Tu falou que não, ninguém tá produzindo. Eu falei que ninguém tá produzindo. Você falou que o nego tá produzindo pouco, porra. Tá gastando. Cara, Foda-se, onde é que eu. foda-se, Tá me foda-se, foda-se. imputando coisa, cara. Tu falou que eu prometi que ia parar de fazer live pra produzir conteúdo por fora. Agora eu falei que ninguém tá Mas produzindo eu não falo pouco. muito. Eu não. Que é isso, irmão? E aí, Takashi, qual o seu take sobre esse tal de Dystopia Arts, cara? Eu queria saber. Você que você tá indo no server, os caras aí, fala aí. Caralho, cara, eu tô. Porra. Tá doidão, cara. Por que você quer reformular o Dystopia Arts? Fala aí. Eu não quero reformar o Stop Arts, não. Eu falei que o servidor é distopia, cara. Eu falei que eu vou. Estou pensando. Ó, vamos lá. Estou pensando em aproveitar e replicar o modelo do Stop Arts, só que para outros assuntos, entendeu? Para poder Entendi. pegar um pessoal que já tá seguindo a vida e botar algumas pessoas para tomarem vergonha na Ah, o cara povo e de estarem distopia ali. daqui tá desperdiçando. Entendi. E aí, o cara vai poder. As pessoas vão se ajudar, entendeu? Pro cara não ficar postergando a vida inteira, sendo um merda e dando desculpinha. Aí, tipo, ali criar um grupo que pelo menos ele vai ter, sei lá, alguém que tá caminhando e ajudando, entendeu? Aí de fato os caras estão fazendo bem isso e de fato tu falou isso no começo da live. É, de fato. Porra, mano. Muda tudo. Aí o cara entende. Eu prometi isso há 2 anos Ah, atrás. ligação. E tô decepcionadíssimo com o Stop Arts, cara. Isso me imputou. Agora tudo que você Caralho. tá falando de Eu Stop Arts, tenho aí medo que. caralho. Ah, o Tega tá falando que caralho. Isso muda tudo. Só que não. Caralho. Nível zero. Nível. Grau, gente, não é nível. Pô, o Mineiro deu Vamos mó ser. take, né? Ele falou alguma coisa aí de grau, esqueci. Quem? Eu? O Mineiro deu um bom take. É que grau ser, o zero é o pardismo dos É, autistas. grau caralho, isso é o pardismo de Pariu, né? autismo. Tipo, o cara criou um preconceito num grau que ele não sabia, descobriu porque eu falei, aí já definiu como pardismo, cara. É muito Grau zero, foda. cara, não, grau zero de autismo é, tipo, é literalmente pardismo do autismo, cara. E você concorda? Gostei, beleza. Vou aceitar assim. Cara, que é muito bom esse termo. Pardismo do Pardismo do autismo. autismo. Pardismo. É a peito do mundo, o Caralho. pardismo. Tá tendo premiere de uma música nova do Jay, uma rádio de Chicago, agora o álbum do homem tá próximo. Quando sair, eu escuto. É daquele leak, pegaram um leak, pegaram no rádio de Chicago, você tá aí, É, notar. cara. Cara, quando o cara. Quem conhece? Conhece mesmo. Kanye Que não West. fala que você é de KNS, mas tem de KNS, tá ligado? É, entendeu? Sabe que, porra, vai. Quando sair, saiu. Até lá.
Telas da onda. Tela espera aí, cara. O mais assim próximo de tu acreditar é, por exemplo, o Donda, que ele fazia performance com o álbum inteiro tocando, tá ligado? Uma lista impare. E depois não lançava o pôr do álbum, ficava enrolando mais uma semana aí. Aí tinha show 2, aí tinha show 3. Só que aí Aí não sei se tu sou ou sou, mas... já tinham baixado tudo. Toda... Serviu só pro... Ah, só pro Anthony Fantano fazer a porra da review. Eu não tinha. Fica pra mim, pra nada. E pensa em fazer o Enquanto isso, Super o 3. lançamento do Donda 2 foi a coisa mais foda da história, assim. Pior marketing era... Ai, caralho, acho que meu braço. Cara, não sei, eu não, como falei, eu não tenho ainda definido o que eu vou fazer, cara, do assunto, porque eu ainda vou Ok, parar pra ver com o pessoal, até porque tem que ter alguém que esteja disposto a também a colaborar, entendeu? E ajudar os outros. de fato. Mas isso eu acho que vai ser o menor dos problemas, não sei. Mas a minha ideia é mais tentar E foi aquilo que tu queria mesmo? Tipo, bloquear sei esse lá. processo. Hã? Tem os caras que faz direito no Distopia, faz o Distopia direito pra guiar. É, direito eu não sei se é. Mas é basicamente isso. É, Esse faz sentido, intuito. gostei. Entendi a vibe. É, cara, de verdade, quem. Também algumas pessoas terem alguns cliques assim, sei lá, se o cara. Porra, vou falar que não é uma bura, mano. Se tu tem condições de sair do Brasil pra trabalhar fora, mete teu pé, tá ligado? Vai pra Europa, vai pros Estados Unidos, uma porra assim. De Sai fato. dessa merda, cara. E tem gente que tem chance de Não vai para os arriscar. Estados Unidos, mas vai para alguma É, porra vai de pra lá. Europa, vai trabalhar de Uber na Europa, foda-se. Sai Então. dessa merda desse Maranhão, desse São Paulo aí. Caralho. Família, o Nem uso caralho, de filho. graça mais essa porra, Família te mano. odeia, mano. Tu fica o dia Os caras inteiro vendo aprendem live. total. Tu fica o dia inteiro vendo live xingando, gritando no CS, Victor Nix. Não, tá. Ah, não. Shaolin Goto é rico, porra. Eu tô falando quem tá fudido. Shaolin Goto tá com a vida ganha já, entendeu? Tô falando o cara que tá caralho. É o Vitor Nix, o Inluta, É, o o Victor Nix Ragnar, os quatro. tá no Maranhão, mano. O cara tá no Maranhão. Já era. Acabou pra ele aí, entendeu? Acabou na gozada. Entendeu? É isso, cara. Aproveita essa porra aí. Vai pra Europa, filha da puta. Vai trabalhar de Uber naquela porra e tentar alguma coisa. É isso aí, cara. Ou estuda pra caralho. Tira um tempo pra isso, entendeu? Aí eu queria. Como me proporcionaram uma vida proveitosa de trabalhar em casa, na internet e tal, e conseguir fazer o que eu gosto e pavimentar um caminho de algo que eu tenho como objetivo. Aí eu queria ajudar as pessoas também que me ajudaram, entendeu? É isso. Por que tu não sai do Brasil, Tegachinho? Ah, porque eu não preciso sair do Brasil. Valeu. Pegando cerveja, de fato. Eu não moro no Maranhão, né? Esse cara, velho. Isso vindo do estado? Não, 35 falando casos sério. confirmados, galera. Só pra Eu não lembrar, saio do assim. Brasil Esse cara hoje. tá Eu, tentando. não, mas eu tenho. Eu tenho um nível de tolerância do Boixiu, tá ligado? Pena, pena. Atualmente eu não sairia, entendeu? Pior que dá vontade de sair às vezes, só que foda. Então, cara, tá entendendo, irmão? Mas eu não. Tipo assim. Cara, 2025, eu pretendo sair. Não sei se é pra sempre, tá ligado? Fazer a base do Utopia na China. E pra Argentina, cara. É, se o Milei ganhar, ir pra Argentina logo, foda-se. Esperança. É assim. Porque, cara, o foda é que se você for pra um lugar que
Eu já falei essa porra pro Defi, o cara é burro, não entende, cara. Não adianta você ir pro país que fala inglês, todo mundo do planeta Terra fala inglês, cara. 1 bilhão de pessoas falam inglês, cara. É todo do cara. Tem que aprender uma porra de uma língua secundária. Senão tu vai se fuder. Fazer mais porque tu vira do Brasil. Aí eu ter saco pra aprender as porras da segunda língua não dá, mano. Isso é o fato que eu tinha porra nenhuma pra agregar se eu fosse pra outro país também. Mas principalmente isso, eu não entendo. Cara, é, então, mas assim, mesmo, cara, que assim, mesmo você sabendo inglês, as condições, é que assim, tem problemas na Europa, tem problemas nos Estados Unidos, só que assim, não se comparam, sabe? Com boa skill, entendeu? Em questão Ah, de então. fator econômico. A parte que mais pesa é, sei lá, sociocultural, entendeu? É sociocultural, de fato. Que o cara Mais ficar fácil do longe que. da família, sozinho, tem uns caras tipo. Mas, tipo assim, eu vou pros Estados Unidos porque qualquer coisa é melhor que o Brasil. Aí, por causa do sistema merda deles lá, em 20 anos tu já volta, tem que voltar pro Brasil porque tu foi excomungado. Pô, 20 Pô, adianta de quê, anos? cara? Juntou dinheiro pra caralho, filha da puta. Pô, Eu 20 anos só. Tu tô de se dinheiro aposenta. pra Meu, que caralho, bem, volta se pro. tu trabalhou Pode, 20 cara. anos nos Estados Unidos, tu se aposenta no Brasil tranquilíssimo. Detalhe, 20 anos tu não tá trabalhando na porra dos Estados Unidos. Tu tá lá pra estudar. É assim que tu consegue a porra do visto. Que estudar o Pra que é 20 tu anos de estudar? conseguir trabalhar na Que porra dos Estados isso, Unidos sem a cara? desgraça do visto, Que precisa mapa é ter que o esse, filho filho da da puta te puta? recomende. E o que tá faltando muito, filho da puta, pra te recomendar no sistema bosta deles lá, e muito trabalhador hostil daqui da Índia, você e 1 bilhão de pessoas que querem vir pro país que Cara, presta socialmente. vou falar com um amigo meu Aí, tipo assim, fez. tu tá pegando aquela sua o quê? 3 anos e vai conseguir o quê? Trabalho de McDonald's? Fale, desculpa. Ano retrasado. Ele chegou, precisava de X valor pra poder viajar. Ele foi no cartório. Mandou. Rio de Janeiro, né? Mandou o cara botar ali que ele tinha tal valor. Não sei se era o valor da conta, né? E aí, tipo. Ah, não vou falar tudo não, mas enfim. Ele conseguiu, tá ligado? E, porra, morava mal, mano. Morava. Zona Norte de Janeiro. Quer dizer, qualquer coisa fora da Zona Sul do Janeiro é uma merda, né? Mas enfim. Então, Mas foi é. você não tá na praia? Não tá na praia, mano. É que é uma utopia, né? Mas o ponto é, ele foi pra lá. Foi trabalhar de. Serviço de entrega, tipo, é um Uber, só que. De. Não é comida, entendeu? É de material de construção. Tá ligado? Cara, isso existe? Que foda. Então. Eu tô falando, essas paradas, esses serviços de aplicativo lá tem mais opções, entendeu, de trabalho. Até tipo na China, coisa do tipo, tem muito mais subgrupo de emprego, tá ligado? Sim, tô ligado. Então, cara, e ele consegue juntar muito dinheiro, mano. Muito dinheiro. Sabe? Tá conseguindo bancar a mãe Então. dele. E aí ele conseguiu um visto. Aí faz aquele viagem pros Estados Unidos e volta, ou ele tá lá Ele com o tá apartamentinho lá, dele? ele conseguiu uma facu tipo um curso de faculdade Então, assim. que é barato. É que lá tem, não é faculdade de faculdade, né? Tem nomenclatura diferente, né? É bet, Aí ele vai faz a pegar. piorzinha, que é pra ele poder ter visto de estudante. Aí consegue trabalhar. E ele tá vendo o Boa. que ele vai fazer no meio desse processo, tá ligado? Até Então. acabar o estudante. Mas o que é o seguinte: mesmo que ele fique lá 5 anos e acabe o visto de estudante, eu não sei quanto tempo dura o visto de estudante, mas enfim, o tempo que ele. Se for 4 ou 3, 5 anos, cara, ele já juntou dinheiro pra ele ficar aqui, pra ele, tipo, ele reestruturar a vida dele por uns 10 anos, né? Ai, Porque de ele não fato. fica gastando com porra nenhuma, tá ligado? Ele faz o básico. E tá de boa. Tá grindando que nem um filho da puta. Foi, então, tipo, de boa, que o cara provavelmente não vai conseguir se estabelecer lá, mas porra, mudou a vida, saiu da Zona Norte, espero aí de boa, de fato. E outra coisa, ele veio pra Mudou cá. fatal, Quando ele hein? veio pra cá, ele botou o carro dele pra alugar lá. Na real, deixa eu pensar aqui. Como é que eu vou esconder que o Elis tá fazendo tudo isso? Peraí. Ele fez um negócio muito estranho, tô tentando lembrar que era um negócio de carro. Bom. Mas enfim, tem uma parada que o pessoal coloca pra alugar carro também, que rende dinheiro. Ah, cara, tem muita coisa.
Não, o cara tá com umas maracutecas na coisa, não vou nem falar. Mas ele. Só sei que, tipo, a Mas. logo que nos Estados Unidos é uma porra, né? Ai, que susto, cara. O namorado dele pegou no pau, né? Não, cara, Deus. Valeu, Damasco, dos R$ 50. Muito obrigado, Damasco. 5 anos ele já investiu aqui. Que vai... É, ou investiu lá fora também, entendeu? Vai estar ganhando renda passiva em dólar. Fazia 20 dólares por hora, ficou treinando lá. Aí, tu aí, Vitor Nix, filho da Fazendo porrarinho do curso do saco e como no Twitter, essa merda. puta. Porra, é, tuitando. Cara. Tá falando mais de boa, de sair do Brasil, porque eu tava achando que o curso foi do Brasil, certo? Eu tô vendo nada, mano. Você fazer esse esquema aí dos Estados Unidos, de fato, vale, porque o dólar é É uma uma Itonóis porra. Mystical Dreamman, Itonóis Mystical Dreamman. Desculpa. Tô preso, não acho que eu me encontrei. Agora. Ai. Então, cara, o que eu ia fazer, quer dizer, a minha ideia era consolidar um grupo pro pessoal se ajudar nesse sentido, entendeu? É, sei lá, pega aí o Vitor Nix, Maranhão e Garaca em Minas Gerais. Dois vagabundos. Aí os dois estão jogando a cara e falam, mano, vamos fazer isso aqui. Aí, sei lá, tem algum que tem um conhecido lá fora, de aluguel e grindar lá. É isso. Por 3 anos. E vai pra lá e que se foda, entendeu? Se morrer, morreu. Caralho. Até os centros boys Depois, no depois a gente. sim. Maçonaria do mundo já era. Depois a gente vira a família Rothschild. Mas Pegou? sim, o que eu falo é que tipo, nego faz nesse, pô, vamos American Dream, fazer esse negócio assim, fazer esquema e dar certo, não sei, então. Aí o cara não vê como é que fala? Não vê que tá que é você e muita gente assim, e tipo, sei lá, supor que o cara saiba francês. Aí, porra, é muito mais fácil o cara não vai ganhar tanto nos Estados Unidos, porque o europeu é tudo mão de vaca. Mas o cara vai ganhar bem mais, porque a porra do euro vale 3 vezes mais que a merda do dólar. Ele vai conseguir se estabilizar lá. O estado vai ficar mamando na teta dele lá, porque é uma carta. Que Assim, isso? Ao contrário, né? Mas eu tô testando. é que vai mamando na teta do estado, exatamente. Meu peloquinho dele. Piozinho. Então, assim, ou sei lá, na Alemanha, cara, se você é engenheiro, um degrau bom, sei lá, cara, se você for pra Alemanha, tu consegue tanta coisa. Os caras nem vê, velho. Os caras só focam, ah, eu sei inglês porque eu perdi jogando videogame. Não sabe falar três, I'll be you na call. Pronto, vou para os Estados Unidos, vou pra América. Tu não Pô, passa, esse velho. inglês Tu vai do. perder pro indiano que tá falando inglês, ó, desde que tem um ano, assim. E vai um monte de vaca, porque até essa atuação dele tá pior que a tua. Então, assim, cara, vendo. É isso que eu tava querendo falar, não sei. Não, cara, pega, tipo, é que, claro, tem exemplos e exemplos. O Davizinho É, você tá falando do tá seu metendo o sem exemplo pé. Cara, o também, né? Davizinho tá metendo o pé ano que vem. O Bogos já meteu o pé ano passado. Volta 2024. O cara, o Boros disse, foda. É. Eu tô falando isso Então. também, que eu tô bem também. Que eu tô, tem uns caras aí que, se o cara sair da casa da mãe dele pra viver independente, já tá na utopia, né? Aí vem os Estados Unidos aí, E de assim, boa. Mas sei lá. é que, claro, terão períodos, por exemplo, o Vitor Lima, ele trabalha e estuda o dia inteiro, entendeu? Mas assim, é uma fase que ele tá passando. Agora ele tá conseguindo ficar em live sexta-feira, por exemplo, agora. Mas eu quero dizer que tu não precisa abdicar de tudo, entendeu? Cara, tem essa mania, esse drama de tipo, cara, não, vou focar. Aí o cara bota foto preta no Discord. Faz todo um teatrinho de merda, não. Gente, eu vou falar uma coisa que me Não, gente, não vou. ensinaram na Universidade de Califórnia, cara. Desativa o Twitter, não sei o quê. Cara, vai se fuder, pô. É só tu parar pelo menos 2 horinhas pro teu dia, seu merda. Né? Não precisa fazer essa porra desse. Tipo, caralho, botar uma faixa preta e. É só, entendeu? Dá um passo, pelo menos, cara.
Já. Cara, se tu tivesse prestado atenção na porra do ensino médio, tu conseguia estudar 2 horinhas por dia. Passar. Vai por mim. Você é vagabundo. O Borges com as 10 graduações. Então, pô, o Borges tá com 20 anos, 20 gra 10 graduações já, cara. Tu consegue. Tá cedo ainda pra tua vida, entendeu? Isso que eu quero que as pessoas entendam. The dream, man, the dream. Ou o sonho, ou pelo menos você se resetar, tá ligado? Tipo, caralho, a situação que eu tô agora é daqui pra pior, mano. Então eu preciso resetar pra depois eu pensar numa coisa que eu tenho gosto de fazer. Ou, enfim, algo próximo. Isso eu já falei diversas vezes, né? Dessa ideia de tu fazer algo circular que vai agregar ao teu caminho. Mas enfim, esses grupos, a intenção é essa. Não sei como é que vai ser, se vai dar certo, mas eu vou tentar te prender um tempo pra poder tocar essa porra. Se possível. Aí. Vai fazer live do Jonas se matando. Eu vou. Japão, não sei pra onde eu saio se eu for daqui. O Japão seria uma opção boa. É, pra que eu quero fazer, mas consigo dinheiro pra viajar. Cara, eu não sei como é que tá o Japão. Então, teria que estudar isso, entendeu? Oi, Pô, o vamos Japão lá. tá bom, tá de boa. É, o Vê Japão. depois que ele tá abrindo. O Japão É que foi. tipo, O eu Japão lembro. se pá, ratificou de vez, né? Caralho, Caiu a tirania branca do Japão, tu vê só. um walkthrough naquela porra, parece Sergipe daqui a pouco. Caralho, walkthrough Tóquio. Porra. Ah, se ele tá... se, isso nem é tão doce, se ele tá no barro certo lá, o cara fala português e nem fala japonês, então foda-se. Obrigado, imigração. Assim, vai lá, hein? Ai, Foda-se. o problema do Japão é que tem pouco apoio, não dá o que você mamar nas tetas. Isso é uma coisa que o Thales me falou, que o Thales, eu lembro que ele tava, tipo, estando, nossa, 5 anos no Japão, vou pro Japão. Só que, no fim, com os estudos deles, ele ia ficar no Japão, ele ia conseguir uma faculdade, a melhor Japão lá, mas é mid, porque é a Ásia, aí nego só se importa com o Ocidente, com essas merdas. Ia estar num cubículo, ia viver de estudar, comer miojo, etc. Enquanto isso, o cara conseguiu uma oportunidade pro Canadá, só com os negócios de ensino médio. O cara vai receber o apoio certinho, vai conseguir viver numa comunidade, vai fazer tudo, e sabendo o inglês dele. Então, assim, aí dá uma merda, porque o cara não vai conseguir casa depois. Mas, pô, só com o apoio que ele conseguiu, ele já conseguiu mais, assim. Então, mesmo que ele vivesse bem no Japão, as oportunidades que tem é muito melhores nas outras. Isso, mais que é pra qualquer país asiático, assim. Os otakus aí, Coreia do Sul. Ah, eu quero ir pra China, já é a mesma coisa. Então, assim, É, sei lá. cara, a China é mais pra quem tem formação. Porque mão de obra, tu não vai substituir o chinês, tá É, ligado? então, exatamente. O Japão Cara, vai nem o porque o chinês tá Japão. conseguindo trabalho depois da universidade. Tu não é tu que é tepado que vai conseguir, não, lamento. Foi meio assim, desculpa. Cara, de Fica graça. mal depois dessa. Caralho. Mano, vai pro Tibete. Tibete não, né? Caralho. Tibete Dalai Lama. Vai pra Dubai. Vira. Pô, limpadora chuteira do CR7. Agora, Tipo, a gente tá falando. Tô falando de opção. Ou que, coisas pra sair do Boixiu. Mas tem. É, Rússia também é boa aí, também, Polônia. Mas assim, tem opções de escolhas dentro do Boixiu também, entendeu? Se você conseguir fazer algo. Sei lá, tem gente que trabalha, como falei, de casa, aí consegue ter uma mobilidade melhor, mais flexível, não tem que pegar ônibus lotado toda semana com risco de ser queimado. Tomar tiro na volta já é um upgrade bom de vida. Ou então consegue ganhar em moeda estrangeira, que é super valorizada aqui. E porra, se quem for sair, mano, não tem um problema voltar, entendeu? Justamente juntar um dinheiro e voltar aqui. Cara, se voltar em 5 anos, já vai ter o mundo, já vai estar com 6G, tudo globalizado essa porra. Vai comprar uma fazendinha no Amapá. Internet no talo, shopping em todo canto, já era, mano. Elon Musk com o
satélite lá, Starlink. Sinceramente, pra Angola. Ô Vinícius, do Sergipe pra Angola? É bom, mano. Vai, que é realmente. Se for pra miscigenar, miscigena no Senado agora. Ai, caralho. O Japão já deu, já, velho. Porra, já é demais, né? Porra, caralho. Coitado do Japão também, né? Vamos ter um pouco de piedade Deu salve, Japão. aí. Tem limite de miscigenação. Porra. Caralho. Agora sim. Pô, Portugal, França, Inglaterra, qualquer porra Ah, é desse. Portugal. Rouba Não, dinheiro. que nego fica, Portugal é a cu de mundo. É de fato, depende de onde. Cu de mundo é até, tá ligado? É cu de mundo. Caralho, mano. É para a Indonésia, sei lá, essa porra, mano. Fala o cu. Mas vamos lá, vamos supor que o cara. Para a Indonésia. Vamos lá, vamos supor que o. Não, Portugal é meio Brasil 2, tá? Tipo, sem ser leste europeu e os Balcãs, que são os piores lugares do planeta Terra, acho que Portugal é um dos piorzinhos da Europa. Mas só que, tipo assim, vamos supor que você tá, mora em São Paulo e São Paulo é de fato melhor que morar em boa parte de Portugal. Foda-se, meu amigo, como Portugal tu consegue um visto europeu, cara? Aí tu vai pra qualquer porra de canto da Europa depois e foda-se, mano. Se toque. É, tem isso também. Aí tu vai pra USP, a USP tem colégio melhor, tu vai continuar aqui no Bostil. Comendo o pau do Lula. Porra, mano. Moral, mano. Caralho. É Então. Suíça, é porra, Luxemburgo, tá com Itália. Cara, Então. eu tô realmente falando que isso é uma opção, mano. E eu, como eu disse, eu acho que em grupo isso é melhor, entendeu? Que aí, por exemplo, Exatamente. alguém pode ter contato e porque, claro, tem que correr atrás, filha da puta. Você tem comunidade. Cara, tem comunidade brasileira em todo canto, mano. Tu vai na Indonésia. Parar a Indonésia vai ter uma comunidade brasileira que tu consegue entrar antes, perguntar. Tem um pessoal que, cara. O cara não conhece ninguém naquela porra, aquele lugar. Ele trabalha de Uber Eats. Ele manda hi, hello. Então, assim, o cara quer ter amiguinho, quer ter contato. Ele vai estar ali o dia inteiro no Facebook, o WhatsApp, o Telegram, o caralho que seja. Querendo responder e ajudar os outros. Porque é assim que ele consegue conhecer alguém novo na vida dele. Então tem isso também. Dá pra pegar informação antes de você. Tipo, ah, Portugal tá bom? Qual que é a realidade de lá? Ah, tem que ter X valor pra chegar. Demora em média tanto tempo pra pegar um emprego. Aí vê se você consegue alugar uma casa, alugar quarto, se o que você vai fazer funciona, entendeu? Tudo isso aí. Quando eu fui pro, aí o JP, quando eu fui pro Canadá, eu conheci uma galera suíça. A vida do povo lá realmente é perfeita, cara. E é difícil estar na Suíça, mas é mais fácil estar do que os Estados Unidos. Então fica assim. É aí, fuck Estados Unidos, então. Isso que o TH falou também. Isso que o TH falou é verdade, cara. Ainda mais se for tipo o país ocidental, assim, o globo, que é os Estados Unidos e Europa. Todo lugar da Europa tem o porra de um brasileiro lá pra te ajudar. Então assim. Se joga, porra. Então, gente, o que eu tô falando é o seguinte: tu vai continuar jogando teu Subtipo. videogame, vai continuar batendo tua punheta, vai continuar vendo tua live, teu videozinho, mas você vai parar um tempinho do teu dia, seu filho da puta, e vai fazer alguma coisa edificante. Isso. Seu merda! Já deve ficar onde? Porque eu tô sem psicólogo. Português Cara, o que. bem claro. Cara, quem quiser virar militar também, viver na mata, vira também, foda-se. Cria grupos militar também pra essa Faz porra. algo, cara. Meu Deus do céu. Agora vai fazer aqui no Ives, né? Que tá há 3 anos prometendo. O cara começou matemática, não deu o semestre, já quer sair. É. Muito foda. Matemática, agora cinéfilo. Esse é problema. O Ives. E o C é em Pernambuco, mas assim, o ITA, até onde eu sei, não tem cinema no ITA. Tem no Caralho. FPS, não tem desculpa não, tem no FPS, porra. Cinema do Cinema do ITA! Imagina, cara. Inter. O cara se matando de cálculo e tal, caralho. Por que, mano? Cinema, mano. Cinema no Ita. Calcular a posição da câmera. Já faz tempo, agora não vou ter dinheiro pra doar pra instituições carentes. Aí trabalha mais, né, mano?
Sabe o que me irrita também, Tega? Isso na minha vida pessoal, não sei se você quer saber de minha vida pessoal. Fala aí, mano, se você quiser falar. Tipo assim, cara, que eu tive tanta oportunidade pra conseguir agregar uma porra pra depois eu conseguir, cara. Tipo, quando eu tava na porra do. Quando eu tava na porra do César lá, porque eu falo merda assim. Só pra fazer a porra do. Do curso técnico. Ah, não, não, QBI. Isso meus pais, no caso. Não, QBI, você vai. Você não vai me mandar sério, leve isso a sério. Ficaram me convencendo, mandando pilha pra não fazer, tá? Eu não fiz. Isso é que é verdade. Aí depois eu tive oportunidade. Não tive oportunidade, mas quis fazer um jovem aprendiz lá. Não, tu não vai conseguir fazer estudo direito, beleza, certo? Ah, Caralho. ficamos sem saber nada. Tá, se eu vou fazer um curso de cinema, eu vou fazer nos GFPS. Vou falar na USP, FV. Não, faz aqui aí, que vai fazer. Então, tipo assim. Agora eu tô aqui, eu tô fazendo um negócio, não tô agregando muita coisa, cara. E assim, eu não posso culpar eles, porque eu vou culpar meus pais pelas próprias decisões de não ter puxado, não ter tomado a atitude que queria. Ou falar que eles não me apoiaram, sem que eles me apoiaram, de fato, na coisa. Aí é foda, cara. Cara, tu tá jovem ainda, então essas oportunidades de fato passaram. Cara, a maioria. É, se tu colocar. Tipo, se você colocasse um funil. Quer dizer, se na vida existisse um funil que fosse um filtro assim, muito. É, em cima, muito apertado, tipo, ah, tu errou, fudeu. Tem outro. Tem 1.000 baianos aí competindo com ti. Tem, quer dizer, 100 mil baianos que não erraram, entendeu? Cara, mas a grande realidade é que a maioria também comete esse tipo de erro, entendeu? Tu não tá. E aquele que retoma o caminho e, no caso, começa a estar mais atento às oportunidades, consegue ascender, tá ligado? No teu caso, né? Tipo, Espera, meu. tu é família estruturada, tu tem casa, tá ligado? Pra morar, tu não tá fudido, tu não precisa trabalhar pra sobreviver. As suas condições não são de uma luta, diária e de, tá ligado? Então, no teu caso, mano, Isso é fácil, tu né? vacilou, quer dizer, tu vacilou, tu foi mal influenciado, né? Mas assim, vai chorar, vai mijar nas calças, cagar e gozar? Não vai, então. Posso dizer como se tudo tivesse acabado, mas sei lá. Não tem porquê, cara. E como eu falei, tem muita oportunidade pra tu criar. Você falou de trabalho, curso técnico, não sei exatamente. Tu tá. É que tem que saber o que tu quer fazer, entendeu? Tu quer virar cineasta, Eu queria, mas eu tô vendo que, tipo assim. Eu vou matar. Eu tive que ver que suicídio é uma oportunidade legal, de fato. Você concorda? Eu queria, mas eu tô vendo o quê, cara? Não, Pô. tipo assim. Eu não sei se essa faculdade vai agregar muita coisa. Ou se vai, tipo, ah, vou ficar no final vivendo. Literal na mesa do estado. Levar um negócio assim, fazer com o cara, etc. Cara, Porque mas não é se o não. centro cinematográfico, foda-se. Cara, mano, olha. Porra, vira crítico de cinema e Olha o ganha goi. dinheiro fácil também nessa porra, cara. Fala a verdade aqui também, né? Crítico de cinema é, porra, profissão de. São os primeiros youtubers, né? Pô, vida fácil aí também. De fato. Em vez de podcast, sei lá. Sei lá, Pô, mano. PH Santos ganhando dinheiro pra caralho pra fazer roteiro narrado, aquela que porra é aquela. Isso Eu acho que aí. seu problema é começar o canal do YouTube. Bicho, mesmo, tu vai lidar com gente classe média burra, classe média alta burra e pedante. Então o pessoal vai dar dinheiro pra tu falar com qualquer coisinha, com palavra bonita e ter referência. Tu vai ter referência na faculdade, tá bom já. Faz uns textos aí Então. pretensiosos no Letterboxd, posta algumas coisas no Instagram, Twitter, sei lá, já era, mano. Canal no YouTube depois ali, se quiser, nem precisa às vezes. Faz um curso depois, pronto. Tipo isso. Milionário. Eu não sei se é tipo pedante assim mesmo, se eu sou retardado mental que nem eu naquela sala, mas beleza. Não, mas assim, falando sério. Além Léo. disso, tem. Cara, eu não vou te falar o que eu não sei, entendeu? Como é que é a realidade aí, né? Onde tu mora, o que você Não, pode aproveitar do assim. teu curso de trabalho, entendeu? Porque você pode fazer estágios que não necessariamente podem estar atrelados a cinema, mas assim, alguma coisa audiovisual, de algum estúdio ou algo do tipo, entendeu? Tem gente que contrata pra isso. Não necessariamente você vai trabalhar com alguma obra artística, mas você pode trabalhar com produto, propaganda, essas porra. Eu não sei se é a melhor opção, se é o melhor caminho que você tá tomando. Aí eu já não sei porque eu não sei o teu plano. Mas. Se tu largar tudo e ir pra Inglaterra virar Uber Eats, talvez seja melhor, talvez seja melhor.
e depois tu ganhar dinheiro e financiar teu curta-metragem, e depois tu aplicar pra um festival e crescer, talvez seja melhor, talvez seja melhor. De fato. Mas aí tu vai ter que estudar Como é daí que pros. tá, cara? Onde é que eu vou ganhar esse dinheiro? Não tenho dinheiro, do nada assim. Como é que eu vou ganhar esse dinheiro pra ir pra Inglaterra? E dar pra Inglaterra, Vende Uber Eats, cara? kibe, Eu mano, vou. vende kibe aí. Então, eu tive essa. Eu queria fazer isso. Eu pra conseguir meu dinheiro fazer essa coisa. Não consegui. Eu Vende podia até cuscuz, fazer isso mano. agora. Vende cuscuz aí. Mas, tipo, o que eu tenho que agregar pra ter um trabalho de fato? Vou vender bolo de pote, de fato. Isso aí. Sei lá, mano. De fato, não dá como dar esse pontapé, sei lá, mano. Vou ver mais Dirige filme negócio assim pornô, mais é. tarde. Dirige filme pornô, dá dinheiro pra caralho. Dá bom, dá de graça, de fato, tem um ponto. Aí é só. É, mano, faz assim esse cara aí da foto aí. Comer essa raba, seja sincero. Aí tu bota no Ai, outdoor. velho. Vende GTA V no PS2 igual o Alial. É, cara. Pior que Porra. naquele cu de mundo, acho que eu consigo ficar ganhando aos trouxas. Fazer isso daí. Agora no Comprar mais sinal. vizinho. O Star na idade faz essa, pega uma estabilidade financeira e pensa o que quer fazer depois. La Street. Tu fez isso, La Street? Ou tu viu o vídeo do Baltar e tá replicando aí? Quanto que o cheque, cara? Cara. É, acho que parte do problema é que meus pais. Aí eu tenho uma estabilidade boa aqui. Aí como eu tenho estabilidade, ele não vê a urgência de ó. Vazar. Tá Aí rico, fica nessa. né? Cara, só tem rico nessa porra também. Por isso que É. são assim, mano. Nunca tiveram um ferro apontado no São coração. pobres, claramente. Não, eu falei na prova aí, porra. É mesmo, eu Não, sou o Vitor continua Hicks, que tá tentando, continua pobre. tentando. Tá cool. Eu tenho o Victor Nix. É, Tá gente, pobre. quando for assim, pensa assim, eu não sou o Victor Nix, cara, que tô no Maranhão. Cara, o Vitor Hicks virou. O exemplo da fora tá É, faltando então, nada, virou assim, cara. exemplo de fracasso do nada. Foda-se. Que merda. Ô, Victor Nix, pra alguém crescer tem que ter uma imagem negativa de alguém, né? Tem que ter um espelho. Exatamente. Eu Hora não de sou mudar, bola. espelho. Entendeu? Pô, cara. Ah, velho.